Olá, olá, você é meu telespectador. Me encontro aqui no Minas Tênis Clube, mais precisamente no Teatro Bradesco. E hoje é dia de festa, dia de quem faz e acontece. Eu estou tendo o prazer de conhecer, através do Marcelo Lobo, hoje a Clamper, comemorando 25 anos, uma festa que reúne a grande família, mais do que a família, todos de Belo Horizonte, embora a empresa seja localizada em Lagoa Santa. Estou conhecendo uma tecnologia é, vencedora, Sim. que é de uma família... Que tem o seu pai? é o Ailton Lobo, Ailton, Ailton Ricardo Lobo. Que fundou a empresa? Fundou a empresa em BH ah. né? e a gente mudou para Lagoa Santa há 14 anos atrás. Ah, estamos ali na... antes do aeroporto, um pouquinho antes no do trevo. Antes né? aeroporto, a 5 quilômetros do aeroporto, ah. na marginal da rodovia ali, uma fábrica com de... uma área de 10 mil metros quadrados, ah. um espaço muito, muito amplo ali e que está nos atendendo a todos esses anos. Agora vamos situar o nosso telespectador aqui. O que, a faz? Na verdade, o que a Clamper faz? É verdade que a Clamper faz é um produto que é, é bastante desconhecido pelas pessoas, apesar de ser extremamente necessário, né? Aplicação para qualquer usuário, para equipamentos domésticos, equipamentos profissionais. Então, o nome técnico é dispositivo de proteção contra surtos elétricos. Na verdade, trata-se de um protetor para equipamentos contra o quê? Contra Distúrbios que ocorrem na, na, nas redes de energia, redes de telecomunicações, causados por raios, principalmente, uhum. né, descargas atmosféricas, e, mas também por eventos que acontecem diariamente uhum. na nossa rotina, como liga e desliga de equipamentos de, que funcionam à base de motores elétricos, é, quedas de energia, todos esses eventos geram distúrbios nas linhas, e esses distúrbios chegam até os equipamentos. E danificam os equipamentos. Então, o nosso produto, a função dele é exatamente evitar que esses equipamentos se danifiquem. Toda a tecnologia brasileira? Toda a tecnologia brasileira. Desenvolvida por vocês? Desenvolvidos por nós. Uhum. E hoje nós somos referência mundial. Nessa área. Agora vale para quem está do outro lado ali? Isso vale desde para quem está vendo a sua televisão em casa, uhum. é, como também é, grandes empresas. Sim, sim. São equipamentos distintos. São equipamentos. Tecnologias. Para todas as aplicações. As tecnologias, elas são é, basicamente. Similares, uhum. mas a configuração dos, dos circuitos elétricos, dos, dos protetores, varia de acordo com a aplicação. Então, a gente protege desde equipamentos é, residenciais, como televisores, uhum. microondas, máquinas de lavar, até equipamentos de grande porte, como por exemplo sistemas de controle de ferrovia. Uhum. Né, equipamentos de milhões de, de, de reais. É, nós temos protetores também para essa finalidade. Tem uma irmã ali, como é que ela chama? Ali? Sabrina. Sabrina, vem cá Sabrina, casa, vem, vem, vem cá Sabrina. está me contando aqui, eu vou passar para o telespectador, prazer, parabéns aí também. Obrigada. Agora você está me contando o um fator surpresa, está preparado Bom, o paizão? Ele sabe do evento, sabe da festa, mas muito, muito do que vai acontecer ao longo da festa ele não está sabendo e eu acho que ele vai ficar bem feliz, bem surpreso, mas ele dá conta assim. Okay. Vai ter umas homenagens, vão ter discursos de pessoas que ele nem imagina que é. vieram. Que... O coração é forte? É forte, é forte. <laughs> né, que, que estão com ele ao longo da vida, que fizeram. Foi um Histórico. Teve um papel muito importante na vida dele. Então, assim, eu acho que ele vai ficar muito surpreso com pessoas que vão aparecer ao longo do evento aí. São tem quantos filhos? São... Somos três. Três filhos? Sim. Né? Netos. Ele netos. tem três netos. Três sim. netos. Do, dois netos da minha parte dois, e um neto da parte da minha outra irmã. Só alegria agora, Só a, a alegria, partir da agora? Só alegria. Ailton Ricaldoni, italiano com certeza ou mineiro? Eu sou mineiro. Uai. Mineiro, né? E essa história de... Em Belo, Horizonte. Em Belo Horizonte. Mas é um case de sucesso, à é, altura exatamente de quem investiu, conheceu. E agora é 25 anos é, de Belo Horizonte para Lagoa Santa. É, é, é. É. Lagoa Santa. Né? Quantos empregados hoje lá? São quase 200, 200 190, na Clampia. na Clampia. Mas tem, a, tem as outras empresas do grupo. É. A gente chega a 250 empregados. É. E foi uma tecnologia, como é que foi? Você foi pegando essa tecnologia, como é que é a história A ideia da, da, é, da Clamp ela surgiu na CEMIG, né? Aham. quando eu partic, no... participei da instalação da, da estação de pesquisa de raio, Aham. ali na saída para Rio de Janeiro, na Serra do Cachimbo. Aham. A SEMIC construiu nos anos 80 ali uhum. uma estação de pesquisa para analisar o comportamento do raio, uhum. para proteger as linhas de transmissão, etc. Uhum. E paralelamente a gente começou a, também a estudar o problema da como é que o raio afetava os consumidores né, uhum. na, nas residências. E aí então surgiu a ideia, eu percebi que não existia nenhum produto nacional, né? só tudo importado, todos os DPS na época eram importados, uhum. muito caros. Uhum. Então eu percebi que existia uma, um nicho de mercado, uma, oportunidade uma lacuna, boa, uhum. que pudesse fabricar aqui, né? Desenvolver alguma coisa no Brasil e fabricar. Então... E aí como é que foi essa desenvolvendo a família toda envolvida? Como é que é isso? É no, no início a, a empresa ela trabalhava mais com produtos customizados, porque a gente fazia praticamente uma consultoria. Uhum dava soluções, né? Porque uhum. as empresas, as grandes corporações, Vale, Eletrobras, é, é, Petrobras, instalações de energia elétrica, todos eles têm problema de queima de equipamento. Uhum. A própria Rede Globo, nós fizemos uma consultoria para a Rede Globo há muitos anos atrás, tava queimando as antenas lá. E, e essas soluções que formaram uhum. exatamente a gente fazia o projeto, uhum. né? E, de, e desenvolvia os produtos específicos customizados para aplicação naquele projeto. Então não tinha produto para vender o mercado. Só em 98 que a gente lançou o primeiro produto que realmente tinha demanda no mercado em geral. Isso Nas... para o mercado de, de consumidor final de lojas de revendas de material elétrico para grandes consumidores, né? Mas não para o consumidor. Residencial ainda, porque depois. a cultura não existia. O cara não sabia nem que precisava disso. Né? Quando a gente começou. Então o mercado veio se desenvolvendo e aí foi crescendo. Tá eu assim. sei que eu só tenho muito orgulho hoje de estar aqui segurando é, um, um livro. livro pra, é, significa muito para vocês. É um livro técnico, não é isso? Mas é, é o que, que ele agrega conteúdo para o setor, para quem está sintonizado nessa onda aí? É, a aplicação desse livro, na realidade, ele é para orientar formadores de opinião, engenheiros, projetistas, uhum. até cursos uhum. de universidade. Nós vamos distribuir para as universidades, uhum. para o Estudar, curso de energia elétrica, né, para os professores uhum. é, aplicarem, utilizarem o livro, bibliotecas de universidade. Então o, o, o livro não só é uma ferramenta importante uhum. para quem quer especificar uma proteção, para quem quer fazer um projeto de proteção uhum. para instalações industriais ou qualquer outra residencial, mas ele também é, é um veículo uhum. de marketing, de divulgação da, da empresa. <laughs> mas muita emoção hoje, preparado, o coração está afinado? Olha, realmente a, a gente fica emocionado né, por ter alcançado essa, essa, essa data tão uhum. significante para nós, uhum. né? num ambiente não muito... É, navegável, vamos dizer assim, um ambiente às vezes turbulento, uhum. como é a economia brasileira, né? uhum. e às vezes a mundial afetando a brasileira, mas nós conseguimos passar e sobreviver esses, é. esses tumultos todos, né? esses okay, tsunamizinhos. Né? É... <laughs> Pedalando no bom sentido. Pedalando no bom sentido. É, aliás, é aliás, eu percebi o seguinte: quer dizer, quando eu botei a clamp eu nunca tinha sido empresário. Uhum. Eu tinha trabalhado muitos anos no Centro Teco Aeroespacial em São José dos Campos, lá na, onde a Embraer, né, o ITA, depois vim para a CEMIG e aí virei empresário. Eu realmente não, não imaginava onde que eu estava entrando, mas a gente foi aprendendo muito. E um aprendizado que eu tirei é que a crise nos ensina muito e nos obriga a tomar atitudes <laughs> que a gente não teria coragem de tomar Pô. num ambiente. Parabéns, a festa é sua, tapete vermelho, hum. né? E a gente vai continuar aqui mostrando essa festa que tem continuidade no outro salão, uma bela recepção aí. Parabéns a toda a família. obrigado, obrigado. obrigado. É um livro que é um fruto de uma parceria de uma grande empresa, que é a Clampier, com uma grande universidade, que é o UFMG, que foi escrito por professores, pesquisadores e engenheiros. Então, é um livro que ele traz um diferencial de conseguir juntar né, a academia com o centro de pesquisa, com a indústria. E trata de um tema que é muito relevante, que é a proteção dos equipamentos eletrônicos contra descarga atmosférica. O que mais esquema equipamento eletrônico, o que mais tira os equipamentos eletrônicos de serviço são as descargas atmosféricas. Né? A chover a gente sabe que é, o problema aparece. E o ano passado saiu uma versão nova da norma brasileira de proteção contra descarga atmosférica. E esse livro ele faz uma análise dessa nova norma, analisando as técnicas de proteção, em particular a técnica que é a instalação do DPS, que é o dispositivo de proteção contra que é o produto que a Clamper fabrica. Né? Então é um livro que explica a norma, ensina como usar a norma nesse quesito. Né? Então ele não é simplesmente um manual. Um manual é aquele negócio que manda você fazer de um certo jeito. O livro não, o livro a gente explica o porquê de fazer aquilo. Né? Nesse momento que a Clamper está fazendo 25 anos, eu tive o prazer de trabalhar com a Clamper quando começou. Né, quando eles, os primeiros ensaios de protetores que eles fizeram, fui eu que fiz no laboratório de alta tensão da FMG. Então é um negócio interessante chegar depois de 25 anos a gente conseguir numa parceria universidade-empresa fazer um produto bonitinho igual esse. O presidente Ricaldone é um legítimo mineiro ou italiano? Você que fez um discurso. Eu fico falando exatamente da interação Você viu, Minas né? e Itália, não é Brasil e Itália não, não, é Minas, Minas e Estão Itália. vendo aqui o Ricaldoni eu É acho... mineiro italiano E um 15 de sucesso, graças eu a Deus dei... Unindo eu... as duas nações é que podemos chamar Minas Gerais de nação É isso mesmo, eu acho que o Ricaldoni é, Representa justamente aquilo que nós todos Queremos ser, que é ter sucesso né? Uhum. Eu acho que o Ricaldoni É italiano do lado, mineiro do outro Mas competente Nas duas vertentes Agora é um case de sucesso, é né? uma, uma história bacana que reúne a família, a família mineira, em é, prol de uma tecnologia desenvolvida a partir de Minas Gerais para todo o Brasil. Exatamente, né? eu acho que o Ricardo representa bem os empresários, né? persistente, né? competente né? e que desenvolveu, inovou, né? fazendo produto que não existia. Né? Então eu acho que ele é um bom exemplo para a juventude seguir. Hoje é uma noite de muita alegria para nós e a Clamp e a Semig estão juntas desde o início da década de 90. Então é uma parceria de, de muita história, de muito desenvolvimento, muita tecnologia. E é um orgulho muito grande para a Semig ter uma empresa mineira que nasceu dessa parceria né, com a Semig. E falar que a gente acredita muito, né, que é um fornecedor é, premiado, inclusive considerado um fornecedor. Classe A para a CEMIG, que é muito exigente, é uma empresa extremamente exigente, é, dada a preocupação que é o nosso produto, que é a energia elétrica. Então, nós temos uma, uma, uma preocupação muito grande com a segurança né, das pessoas, do patrimônio, do bem dos nossos clientes. Então, isso requer um cuidado muito grande né, e requer uma escolha muito rigorosa dos nossos parceiros. Né. E dentro desse contexto, a Clamp é, é para nós hoje da CEMIG, é considerado um fornecedor inclusive de qualidade assegurada, que nós chamamos. O equipamento é adquirido diretamente, né, dada a confiança e o histórico né, de fornecimento de alto nível técnico. Um difícil a gente encontrar hoje, alguém muito querido, a gente está vendo hoje nessa solenidade aqui no, no teatro bradesco. O Ailton que você conhece de perto, 25 anos, indústria do Brasil para todo mundo, tecnologia desenvolvida e hoje o reconhecimento dos amigos, inclusive o senhor aqui presente, grande figura literalmente. Não? É, o Ailton Recaldona é uma pessoa muito querida. Como você disse, bem, Paulo. Primeiro, ele é um empresário de sucesso. Isso ninguém nega. Criativo, empreendedor, trabalhador, muito sério e responsável. Mas, além disso, eu acho até mais importante, é uma pessoa humana extraordinária. É um amigo, um homem de bom coração, uma pessoa que se preocupa com os outros, é um empresário que tem uma grande responsabilidade social, que dá bons exemplos. Eu acho que essa comemoração dos 25 anos da Clamper, seu Jubileu de Prata, é uma boa oportunidade não de homenagear a empresa tão somente, mas a figura dele, do esforço que o Ailton tem feito pelo desenvolvimento de Minas Gerais e do Brasil. Exemplos assim que nós precisamos. grande figura, não? Literalmente, bom companheiro de viagem, deixa um legado, escreve uma história, o diário de bordo, mais do que recheado, você que está ligado com as coisas é, que proliferam na natureza, que é a agricultura. É isso aí, é que eu acabava de dizer para ele aqui, o que é a riqueza desse país? A iniciativa privada, o empresário. Eu estou vindo lá da Feira do Café, empresários jovens. Com projetos maravilhosos. E aqui o Ailton, vencedor, 25 anos, uma empresa enxuta, bacana. É isso que faz o Brasil. Prazer de conhecer aqui o presidente da BINI, o nosso Humberto Barbato, que conhece bem o nosso Ailton, da própria BINI, não é isso? Você tá me contando? É, o Ailton foi diretor regional aqui da BINI. Até mais ou menos um ano e meio, dois anos atrás. O Ailton é um grande vitorioso, principalmente no momento em que a gente atravessa e a gente vê a Clamper num crescimento importante, a gente vê fazendo seus 25 anos. Então a gente tem que comemorar, porque uma empresa genuinamente brasileira conseguir chegar nessa fase é uma grande vitória. Em todos esses tempos, da presidente? Um momento delicadíssimo, onde infelizmente... Grande parte do setor industrial está sendo desnacionalizado, justamente em função das dificuldades. Então, o setor elétrico aqui em Minas, que tem uma importância muito grande, a gente fica muito satisfeito de ver uma empresa genuinamente brasileira conseguindo avançar, mesmo nesse tempo de crise.